Esse daqui é o Galaxy A54 5G e o vídeo de hoje é para mostrar para vocês como que é as câmeras dele. Será que ele tem câmeras boas? Será que ela atende bem ao que você espera da câmera de um smartphone nessa faixa de preço? É isso que eu vou te mostrar nesse vídeo. Então, bora lá que essa parte aqui já está sendo gravada com esse smartphone. Então, chega mais para você ver tudo que ele pode te oferecer. E aí, antenados, tudo tranquilo? Aqui é o Rony trazendo para vocês mais um vídeo e testando aqui as câmeras do Galaxy A54 5G. E aqui nós já estamos gravando a 4K 30fps, eu comecei gravando ali no ambiente onde tinha mais sol e agora gravando no ambiente onde tem mais sombra, onde está mais tranquilo, né? Na sombra, fresquinho, tá bem legal. E aqui andando, segurando o smartphone na mão para a gente testar, ver como que é a estabilização. E nós vamos aproveitar que aqui tem muitas cores, né, pra gente explorar e testar as fotos desse smartphone. Então, já comenta aí. A câmera dele tá legal? O vídeo gravado com ele aqui em 4K 30fps tá bacana ou não tá agradando? Me diz aí, ó. Tô aqui bem de frente pro sol. Obviamente, se eu virar assim, fica uma coisa não tão agradável. Então, vamos fazer dessa forma aqui. Me diz aí, tá legal a qualidade de imagem do Galaxy A54 5G? Então, bora ver também as fotos. Mas antes disso, já sabe, né? Se você curtiu o vídeo, deixa aí o gostei, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito e bora lá. Mas, rapaziada, é muito importante que vocês comentem aí se as fotos estão boas ou não, porque até o final do vídeo eu vou te contar a nossa opinião, mas eu quero saber de vocês também, beleza? Então, bora lá saber mais sobre ele. E antes de mais nada, nós precisamos conhecer aqui o que esse aparelho oferece, né? A câmera principal dele é de 50 megapixels, utilizando o sensor IMX766, que é muito bom, nós já testamos ele em outros smartphones e é bem interessante. A câmera grande angular é de 13 megapixels e conta também com a câmera macro de 5 megapixels, viu? E aqui na parte da frente nós temos câmera frontal de 32 megapixels, mas como nós já falamos por aqui várias vezes, megapixels não é tudo, né? Bora testar isso antes. E bora também conhecer aqui o aplicativo de câmeras dele, né? Eu gosto sempre de mostrar isso, rapaziada, para vocês entenderem os recursos que tem aqui. Aqui nós estamos na câmera frontal, como vocês podem ver, tem aqui a opção de você colocar para mais ou menos pessoas, né? Se você estiver sozinho, se você estiver com mais, o próprio smartphone já identifica isso. Aqui em cima nós temos os recursos, né? Para você alternar por dentro dele, colocar aqui para ocupar menos espaço, né, nesse modo de alta eficiência. Tem aqui também vídeos em alta eficiência. Para quem produz conteúdo, eu não acho que isso aqui é tão interessante, que dá um trabalho desgramado depois, né? Mas, enfim, a opção de estabilizar vídeo aqui está desabilitada porque a gente não está no vídeo, né? E aqui você tem alguns ajustes, algumas informações importantes. Aqui na parte de vídeo, uma coisa que me agrada muito é o fato dele filmar em 4K 30fps na câmera frontal, ó. 4K 30fps, Full HD 30 e 60 e HD em 30fps. Você tem essas opções aqui. E, obviamente, ele também tem esse mesmo recurso na câmera traseira, né? 4K 30, Full HD 30 e 60fps. E olha só, aqui, o que é bem legal, você tem a câmera grande angular com essa possibilidade de filmar em 4K também. Quando nós vamos aqui para mais opções, nós temos o modo Pro de foto, modo Pro de vídeo, que é bem interessante também, vou mostrar para vocês, você tem vários ajustes, várias possibilidades aqui. Uma coisa que não tem aqui na linha A, né, pelo menos nós não encontramos aqui, é a possibilidade de escolher o microfone que vai ser utilizado. Por exemplo, na linha S você tem ali a possibilidade de conectar um fone de ouvido e usar o microfone do fone de ouvido na gravação de vídeo profissional, ou utilizar um microfone via cabo. Então, nesse caso aqui ele não aparece essas opções, tá? Mas nós temos aqui o modo de vídeo profissional. Tem ali também single take, modo noturno, que eu já vou mostrar fotos para vocês, modo macro, super slow, panorâmica, que eu pulei ali, câmera lenta e o time-lapse, né? Vocês podem ver que a parte de recursos aqui, ele não fica devendo em nada. Você tem tudo que é bem importante, bem útil para o dia a dia, né? Então nós temos aqui vídeo, foto, retrato, nós já vamos mostrar teste, e o modo diversão, que é aquele modo para você aproveitar um pouco mais, brincar um pouco mais com o smartphone. Mas agora nós vamos mesmo é para os testes, rapaziada, que é o que realmente importa nesses casos. Thank you.
Bom, rapaziada, agora nós estamos testando aqui a câmera grande angular em vídeo, tá? 4K 30 FPS, para vocês darem uma olhada. O Jeff saiu lá da sombra, vindo até o sol aqui pra gente ver como que ele se comporta, né? Ver justamente como que ele faz esse controle de luz. Ó, dá um giro aqui contra a luz. Você já sabe que não vai ficar lá a grande coisa, aquela coisa muito bonita, mas pode ser que surpreenda, né? O que é bem interessante. Mas bora ficar aqui a favor da luz, que é justamente o ponto mais interessante para a gente tirar foto, fazer um vídeo e tal. E aí, como que tá a gravação? Isso aqui é a câmera grande angular gravando a 4K 30 fps, hein? O que é uma coisa que vocês precisam reparar se pretende comprar um smartphone e usar todas as câmeras dele. Se você quer recursos, a Samsung está entregando aqui. Resta saber se tá legal a gravação de vídeo, hein? E agora gravando aqui com a câmera principal do Galaxy A54 5G, rapaziada, 4K 30 fps, que é o máximo dele. Segurando o smartphone na mão para vocês verem como que é a estabilização dele, para vocês saberem, ó, entrega um resultado legal, gostei da foto, gostei do vídeo, e saber se atende ao que você espera. De repente você tem aí um smartphone muito bom, e aí você olha e fala, pô, esse aí não é a minha opção de troca ainda. Mas de repente você tá com aquele smartphone te dando raiva, passando nervoso com ele na hora de fazer uma foto bacana, um vídeo legal, e aí esse daqui pode ser uma opção. Porque pelo que nós testamos aqui até agora, em foto, em vídeo, ele tá bem interessante, tá bem bom, entregando um resultado muito bacana. Vamos lá para o teste do cabelo branco, olha que maravilha. Ah, trem doido. E aí, focou ou não focou? Rapaziada, aproveitar esse momento que tá um pouco menos barulhento para vocês apreciarem como que tá a captação de áudio desse smartphone, viu? Porque nós estamos na Expovilha aqui, bem do ladinho, tem a BR-101, e o movimento é top, é incessante, né? Então, dá uma olhada aí, como que tá o áudio, tá legal? Aí que eu quero saber. Bom, rapaziada, como nós vimos que a estabilização desse smartphone em 4K 30 fps não é lá grande coisa, bora dar uma olhada aqui como que é a estabilização dele na câmera frontal gravando em Full HD 30 fps. Claro que vocês vão ver na tela cheia aí igual 4K e tal, mas vai servir para você ter uma noção de como que ele se comporta em relação à estabilização, que eu acho que é um ponto onde a câmera frontal gravando em 4K pecou um pouco. Claro que você pode ver isso de algumas formas, né? Você pode colocar, né, o smartphone num tripézinho, deixar parado, e aí você consegue gravar em 4K 30 com a frontal, o que é muito bom ter o recurso. Mas se você quer estabilização ao andar, a sensação é que no Full HD 30 fps vai ser melhor. Bom, rapaziada, agora é o Full HD 30 fps sem o modo super estável, né? Só o modo normal, porque quando você ativa esse modo super estável, ele só grava em Full HD 30, mas a estabilização da câmera traseira nós vimos que estava legal, estava mais interessante. Mas ainda assim eu quero mostrar aqui para vocês como que ele se comporta em Full HD 30 fps. Deixa eu ficar assim, que é mais a posição onde o sol está, vai captar melhor a luz. E aí você pode me dizer como que está a captação de imagem e de áudio desse smartphone em Full HD 30 fps. E essa daqui é uma gravação com a câmera traseira em Full HD 30 fps com o modo super estável ativado. Bora ver como que ele ficou aí. Será que tem muita diferença em relação ao Full HD 30 sem o modo super estável? Me diz aí. Olha só, rapaziada, hoje a responsabilidade de gravar é maior, porque meu pai veio assistir o negócio, ó. Tá vendo? O que você tá achando? Fala aqui pra nós. Tô achando muito legal, bacana. Tá vendo? Esse é meu pai, ó. Meu cabelo já tá ficando igual o dele aqui, ó. Rapaziada, a parada é a seguinte, esse smartphone aqui, na câmera principal, né, na traseira ali, ele utiliza o IMX766, que é utilizado por um monte de smartphone top, só pra vocês terem uma noção, né? Zenfone 9, o OnePlus 10T, tem o Realme GT2 Pro, Realme 9 Pro Plus. Então é um sensor muito bom. É um sensor que nós já tivemos ótimas experiências. E ver ele no smartphone dessa linha é excelente, porque nós estamos falando aqui de um smartphone que é sucessor de uma linha que vendeu muito, né? O A53 vendeu pra caramba. E é uma linha que costuma cair de preço depois de um tempo. Então no momento a gente encontra esse aparelho aqui por R$2.300, R$2.500, enfim, com um preço um pouquinho mais alto, mas a expectativa é que com o passar do tempo ele vai caindo o preço e fique ainda mais interessante para nós, brasileiros, o que é bem legal. E esse sensor nós tivemos experiências incríveis, e com o aprimoramento aqui da Samsung, ajuda demais, porque você tem um bom sensor na câmera traseira e tem um sistema que acompanha tudo isso. O que nós sempre comentamos, rapaziada, faz muita diferença você ter um sistema bem elaborado, bem trabalhado, que acompanhe tudo isso que o smartphone entrega, né? Não adianta você só colocar um hardware e o software ser um negócio meia boca. E nesse caso aqui, entrega recurso,
né? Uma coisa que nós falamos que muitos smartphones top de linha não me entrega é a gravação de vídeo em 4K na frontal. Ah, Rondi, mas isso não é interessante para mim, eu não uso. Tudo bem, mas você está pagando uma fortuna no smartphone, ainda mais os tops de linha de outras marcas, que eles poderiam entregar isso. Você vê um smartphone desse, abaixo de 3 mil reais, vamos colocar assim, não é um top de linha, né? É a linha abaixo da top da Samsung e que tem esse recurso. Então, isso eu valorizo. Mas eu quero saber de vocês o que vocês estão achando aí, ó. Mais uma parte aqui gravada com a câmera frontal dele. Mas bora lá, rapaziada, trocar ideia com vocês sobre o que nós achamos sobre as câmeras desse smartphone. E aqui na parte da câmera traseira, nós gostamos bastante dos resultados. Nós até nos surpreendemos com o que o Galaxy A54 nos entregou aqui. Porque entregou fotos bem nítidas, com nível de detalhes excelente e que agrada, assim. Você bate o olho na foto e fala, caramba, essa foto tá bem legal, tá interessante de se ver. De dia esse resultado foi surpreendente, à noite ele foi normal, tá? À noite ele entregou uma foto bacana, uma foto que pega bem o detalhe ali e que em vários momentos, né, fotos que eu tirei aí perto da meia-noite, parecia que era o finalzinho da tarde. Então, era um negócio muito bom. A câmera dele tá trabalhando muito bem, visto que eu falei para vocês, né? Ele utiliza aqui um sensor top de linha e tem um bom aproveitamento do sistema. Então, a parte da câmera principal aqui, meu amigo, tá realmente um show, tá muito boa. Já a câmera grande angular é no padrão de uma câmera grande angular. Cabe mais coisas na foto, só que nós percebemos que se você fotografar uma pessoa que tá ali mais próximo da borda, obviamente vai ter mais distorção, mas isso é comum em câmeras grande angular. Ele não tem um tratamento, não tem um pós-processamento para tentar corrigir muito isso, não. Mas, enfim, se você vai tirar fotos de paisagens, de ambientes, com a grande angular, ela vai atender super bem. À noite, essa câmera grande angular, ela pega a real ali, né? Eu tirei foto aqui em um momento que tava muito escuro e ela pegou isso. Tava bem escuro, ela não trabalhou tanto, não. Aí o ideal é você utilizar a câmera principal para fazer fotos à noite. Câmera macro de 5 megapixels, rapaziada. Bom, aqui é só uma foto ok, na minha opinião, não é nada demais, nada de especial. Eu não sou muito fã das câmeras macro nessa baixa resolução. Então, nesse caso aqui, eu achei ok, mas você pode comentar aí, já que tem fotos mostrando os nossos testes, né? Me diz aí se você concorda comigo ou não. E a câmera frontal, rapaziada? Sim, 32 megapixels aqui. Você tem o modo para fazer 32 megapixels, assim como você tem o modo para fazer 50 lá na traseira. E ele entrega um resultado muito bom, com um nível de detalhes bem legal também, né? Com bastante informação, a pele sempre bem acertada, isso nos agradou muito aqui. E o nível de detalhes chamando bastante atenção, principalmente quando você é a única pessoa na foto, né? Porque quando nós tiramos aqui aquela selfie marota assim, ó, só você e o seu smartphone, ele entrega um resultado bacana com nível de detalhes legal. Nós que temos barba aqui, ele conseguiu pegar um detalhe bacana. Quando nós pegamos aqui e tiramos fotos com mais pessoas, que as outras pessoas estavam ali atrás, aí nós já tivemos um nível de detalhes ok. Porque a pessoa da frente, obviamente, vai ter mais informação ali naquela foto e as outras não ficam tão bem nítidas, né? Não ficam tão bem focadas. Mas ainda assim, a câmera frontal desse smartphone tá bem boa também. Nós aprovamos ela aqui, viu? Mas bora falar do vídeo também, rapaziada. Porque como vocês viram aí durante os testes, eu acho que deu para perceber no começo do vídeo, né? Gravado em 4K 30fps com a câmera frontal do A54. E aí, na nossa opinião, ele poderia sim ter uma estabilização melhor, justamente pela faixa de preço dele. R$ 2.200, R$ 2.400 é o que você encontra esse aparelho no momento que nós estamos gravando o vídeo, e ele poderia ter uma estabilização melhor. Ele faz muito mais do que a maioria, né? Muito mais do que muitos tops de linha do mercado, que é gravar em 4K 30fps na frontal. Mas poderia também ter uma estabilização ali. Se você ficou preocupado com essa estabilização, saiba que é porque nós estávamos aqui, né? Segurando o smartphone aqui na mão e andando. E aí, balança, ele não estabiliza em 4K 30fps. Porque se você vai gravar em 1080 30fps, ele já consegue estabilizar legal, já consegue te dar uma estabilização excelente para você fazer esse mesmo rolê. Segurar o smartphone e sair gravando por aí. Seja assim, né? Na vertical ou na horizontal, ele vai conseguir atender super bem. Mas fica aí o nosso ponto, né? A nossa crítica. Eu acho que isso é um dos pontos negativos dessa câmera. A estabilização poderia ser melhor. Na frontal, principalmente, na traseira, ele conseguiu estabilizar bem. Vocês viram aí os testes, né? E
poderia ser um pouquinho melhor também, porque em vários momentos, a sensação que nós temos ao balançar o celular, né, quando faz algum movimento aqui, é que ele tenta colocar o sensor na mesma posição, e aí acaba dando um toquezinho na imagem, a imagem fica dando um toquezinho assim, sabe, dando uma ajustadinha assim. Poderia ser melhor nesse ponto, mas lembrando que estamos gravando aí 4K 30 fps, o que é um detalhe bem interessante por tudo que esse smartphone entrega aqui, viu? Mas você também tem a possibilidade de usar aí em 1080 30 fps, sem o modo super estável ou com o modo super estável, que deixa bem tranquilo, assim, bem estável a imagem, o que é muito bom, viu? Então, se você chegou aqui nesse vídeo querendo saber a resposta para a pergunta do começo aí, né? Galaxy A54 tem câmeras boas? A resposta é sim! Ele tem câmeras boas para fotos, para vídeos, tanto na traseira quanto na frontal. E nessa faixa de preço de R$ 2.200, é um ótimo smartphone para se comprar, principalmente porque nessa mesma faixa de preço ele entrega um conjunto melhor que qualquer Xiaomi intermediário que vocês vivem me perguntando. O detalhe aqui é que ele concorre diretamente com aparelhos da própria marca, né, que tem ainda no mercado para você comprar, que são o S20 FE e Galaxy S21 FE. Então, nesses casos, depende muito do que você quer, mas se você acha esse smartphone interessante para as fotos, né, se você curtiu aí os resultados, ele pode sim ser uma opção muito boa, com ótimo custo-benefício, principalmente ao longo do tempo, que tende a cair mais o preço. E agora você já sabe que a câmera dele é sim muito boa. Me diz aí nos comentários o que, que você acha. Se você curtiu as fotos, curtiu os vídeos, comenta aí. Se você quer algum comparativo desse smartphone, manda aí também, que a gente pode dar um jeito e fazer para vocês. E se você curtiu o vídeo, já sabe, né? Deixa aí o gostei, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Espero te ver no próximo vídeo. Valeu!